Salve, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom, pessoal, para quem não me conhece, sou o Anderson aqui do canal Outdoor Life. E hoje, pessoal, eu vim aqui no Rio para fazer o review dessa barraca da Coleman, a Touring Dome LX. Beleza? Eu vou armar ela aqui e eu mostro para vocês como que é essa barraca aqui. Beleza? Aguenta aí. Bom, pessoal, esse aqui no caso seria o hino, daí esse aqui é a parte de cima dela, que vai por cima do hino, né? Ele tem as varetas dela, as estacas dela, no caso, vem nessa bolsinha aqui, ó, que são essas daqui. O paracorde dela eu deixo separado, porque aqui fica muito apertado, né? Eu deixo separado nessa outra bolsa aqui, que eu deixo os paracordes dela. E é isso, pessoal, esse é o conjunto dela em si, só esse tanto aqui. Beleza? Agora eu vou armar ela. Já mostro para você já. Aguenta aí. Bom, pessoal, ela montada, ela fica desse jeito aqui. Isso aqui é a parte da entrada dela, né? Daí em volta dela, ela fica desse jeito aqui. Isso aqui é a parte traseira dela. Tem um pequeno avanço atrás aqui. Parte de dentro, pessoal, aqui é a parte de dentro dela, ó. Mostra aqui pra mim, tá cereza aqui, e aqui também, pessoal, tem, se você trazer duas varetas a mais, é, né, pra você fazer um tipo um mini todo aqui, ó, na parte da, de cima dele. Só que essas varetas não vem, só vem só a barraca em si, né? Essa, o conjunto que tá armado aqui, né? Tem um buraquinho? Tem, não. Tem, dá pra você passar por aqui. Tem um lugar pra você passar a estaca também. E aqui, pessoal, outra coisa também que eu vejo muita pessoa penando pra fechar essa parte da porta aqui. É, segura no meio dela. Segura no meio dela. Você dobra um lado primeiro, depois você dobra o outro. Daí aqui é só você enrolar agora. Isso independente do tamanho da barraca. Barraca pequena, média, grande. Ó, ela aberta, fica desse jeito aqui.
Daí esse aqui é o espaço que ela tem do avanço dela, né? Tem esse espaço aqui. Daí dentro dela, pessoal, tem aqui dá 1,80 por 2,10. A altura dela dá 1,10 m. Vai daqui até aqui, parte de baixo. Daí a ventilação dela, no caso, seria aqui em cima. E ela tem também um lugar para você pendurar a lanterna aqui, ó. Daí a ventilação dela tem essa porta aqui, que fica só na tela também. A entrada, mesma coisa. Seria isso aqui. Tem um porta-tralha ali também, ó. Uma bolsinha ali. Daí isso daqui é a parte traseira dela. Seria isso daqui. Aqui também dá pra você deixar só na tela. Ou fechar lá por inteiro. Daí aqui atrás, ó. Aqui não tá esticado, pessoal, mas dá pra deixar alguma coisinha aqui. Tem um espaço bem pequeno. Daí ela aberta fica desse jeito aqui. Ela aberta fica desse jeito aqui, pessoal. E sem contar que se deixar ela toda aberta, corre um vento danado por dentro dela. Bom, pessoal, essa aqui é uma barraca para 2 a 3 pessoas. Daí o peso dela é 5,2 kg. Mas eu vou deixar certinho na descrição do vídeo. Qualquer coisa vocês acessam lá. Vai estar marcado o nome certinho dela e a especificação. Beleza? É isso, pessoal. Espero que goste do vídeo. Se gostou, deixa aquele like para fortalecer o canal. Se não for inscrito no canal, se inscrevam. E até o próximo vídeo, pessoal. Forte abraço a todos. Valeu!